Fala, guerreiras, tranquilo? Então, gente, vamos aqui para a correção de mais um exercício. Bom, antes não esqueça, se você estiver vendo esse vídeo pelo YouTube, não esqueça de botar aí o curtir. Coloca não curtir, e aí depois você pode trocar o não curtir pelo curtir, tá? Mas interaja com o canal. Isso é muito importante para esse canal e me motiva a fazer sempre mais vídeos, mais correções, tá? E falando em me motivar, deixe no comentário, Pará, gostaria que você fizesse esse exercício aqui, tá? Porque a ideia aqui é fazer o exercício com uma didática simples que você possa entender sem enrolação com os conceitos que você tem e você veja que não é nada difícil, tá? Que é basta você entender o conceito e colocar na prática. Fechado? Então, se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho e vamos para a correção, tá bom? Não esqueça de ler a descrição para conhecer um pouco mais sobre a plataforma Física Dinâmica, que é o meu curso online, onde eu tenho todo o material em PDF, com teoria e exercício, vídeo corrigindo os exercícios mais difíceis, simulados, monitoria pelo Telegram, WhatsApp para poder tirar dúvida personalizada e muito mais, tá bom? Então, se está estudando para EA, SpaceX, EAN, precisa de ajuda em física, conheça a plataforma. O link está na descrição desse vídeo. Sem enrolação, vamos agora para a correção desse exercício que caiu na EAR 2014. Fechado? Bom, os participantes de corrida de rua costumam estabelecer sua performance pela razão entre o tempo e o deslocamento. Então, é a razão do tempo pelo deslocamento percorrido em um trecho da prova. A tabela a seguir relaciona as informações de um desses corredores em função do tempo. Então, está relacionando as informações de corredor em função do tempo. A aceleração média. Então é isso que ele vai querer, tá bom? A aceleração média, conforme a definição física de aceleração desse corredor entre os instantes 12 minutos e 18 minutos, em, olha só, totalmente diferente, né? Quilômetro por minuto ao quadrado. É unidade de aceleração? Sim, eu converso sobre isso na plataforma, tá? Que sempre que você tiver a razão entre distância e o tempo ao quadrado, significa aceleração. Então vamos lá, ele quer saber a aceleração entre o tempo 12 e 18. Já vou marcar aqui na tabela, lembrando que a IA adora fazer tabelinha, né? Ó, 12 aqui, 18 aqui, certo? E aí a gente vê que nesse tempo de 12 minutos, ele está com uma performance de 5 minutos por quilômetro. E no tempo de 18, ele está numa performance de 6 minutos por quilômetro. Bom, o que é aceleração, gente? O que é aceleração? Aceleração é variação de velocidade sobre variação de tempo, certo? Então tem que ver aqui a variação de velocidade. Bom, ele não me deu velocidade, ele me deu a performance, que é minuto por quilômetro. Velocidade seria quilômetro por minuto. Então vamos entender isso que está ali na tabela? Vou separar aqui para a gente entender. No tempo 12 minutos, no tempo 12 minutos, ele faz 5 minutos por quilômetro, certo? Deixa ali. E no tempo 18 minutos, o que que ele faz no tempo 18 minutos? Ele faz ali uma performance de 6 minutos por quilômetro. O que significa essa informação, gente? Isso significa que a cada um quilômetro ele faz aqui em 5 minutos, tá?
É isso que significa a informação de 5 minutos em 1 quilômetro. Significa que cada quilômetro ele faz em 5 minutos nesse tempo de 12. E nesse tempo de 18, ele faz a distância de 1 quilômetro em 6 minutos. Com essa informação, a gente consegue calcular a velocidade, tá? Vamos ver como é que fica a velocidade aqui. Vamos lá. Essa velocidade, eu vou colocar aqui no cantinho, vai ser igual a espaço, 1 quilômetro, dividido por 5, tá? Então, essa é a velocidade em quilômetros por minuto. Tranquilo? Então, essa velocidade no tempo 12 é de 1 sobre 5 km por minuto. E aqui, vou chamar essa velocidade de velocidade 1. E aqui, eu vou chamar de velocidade 2. Vai ser o quê? 1 km por 6 minutos. Tá bom? Então, eu já tenho a velocidade V1 e a velocidade V2. Agora, eu consigo calcular a variação de velocidade. O que é a variação de velocidade? Velocidade final menos velocidade inicial. Então, vamos calcular a velocidade? Vamos calcular essa variação de velocidade, tá? Vou fazer aqui e vou calcular variação de velocidade. Vou calcular separadamente para ficar mais tranquilo, tá? Então, vai ser 1/6 menos 1/5, beleza? Isso aqui vai ser igual ao quê? O MMC entre 6 e 5 dá 30, certo? Aí você fazendo a continha aqui, 30 por 6 dá 5, 30 por 5 dá 6, 5 vezes 1, 5, menos 1 vez 6, 6, e aqui vai ser igual a uma variação de velocidade menos 1 sobre 30 quilômetros por minuto, certo? Porque a velocidade está em quilômetros por minuto, então a variação também é em quilômetros por minuto. Agora que eu tenho a variação da velocidade, pega a bizu que deu negativo, então por isso que ó, pode ser a letra A e a letra B, a gente vai calcular a aceleração, tá bom? Então vamos lá, a aceleração. Vai ser a variação de velocidade, que é a 1 sobre 30, dividido pela variação de tempo. De 12 para 18 são 6 minutos. Olha que interessante, gente. A velocidade está em quilômetro por minuto. O tempo está em minutos. Com isso, eu vou achar a aceleração em quilômetro por minuto ao quadrado. Como é que a gente resolve isso daqui? Aqui é 30, né? Vou acertar aqui, 30. Repete a primeira. 1 sobre menos 1 sobre 30 e multiplica pelo inverso da segunda, né? Que está 6 sobre 1, vai ficar aqui 1 sobre 6. Com isso vai dar quanto? Menos 1 sobre 180 quilômetros por minuto ao quadrado. Resposta que vai estar na nossa letra A. A de aprovação direta de vocês, tá bom? Então, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado, tá? Tamo junto sempre e Mac, beleza?